Boa tarde, antigos prisioneiros. Bem-vindos aos novos. Este é o campo de detenção Omori. Eu sou o Cabo Watanabe. Vocês são inimigos do Japão. E serão tratados desta forma. Olhe para mim. Me olhe nos olhos. Olhe para mim! Não olhe para mim. Não olhe para mim. Prisioneiros novos não estão dispensados. Ficarão de quarentena. Não podemos ter doenças nos alojamentos.